Bom dia, Rafael. Boa tarde, vizinho. Boa tarde. Passa uma comida gostosa. Sério? Que bom que você gostou. Deixa eu lavar a louça pra você. Ah, por favor, se não vou te incomodar nem nada. Não, incomoda nenhum. Como foi seu dia? Foi bom. Aqui. Debut Stafford, the Canadian national record holder, will be there. Muir, Sergei Chebet, Nanyondo, and Nicky Hiltz. Not only a place in the fight. Bom dia, meu amor. Bom dia. Boa tarde, vizinho. Boa tarde. Passa uma comida gostosa. Sério? Que bom que você gostou. Quer que eu deixe pra lavar a louça pra você? Ah, por favor, se não vou te incomodar nem nada. Não, incomoda nenhum. Como foi seu dia? Foi bom. Debut Stafford, the Canadian national record holder, will be there. Muir, Sergei Chebet, Nanyondo, and Nicky Hiltz. Not only a place in the fight. Tá gravando? Bom, Rafael, se você tá ouvindo isso, eu quero que você saiba que eu sinto muito. Fazer você passar por isso nunca foi a minha intenção. Mas a sensação... Sabe, a sensação de ser amada, isso pode ter sido muito egoísta da minha parte, tá? Mas eu não sou a única culpada e você sabe muito bem disso. Eu sei que eu tô errada, mas eu não me arrependo. Você nunca me deu o amor que eu merecia. E agora também não importa mais. A verdade é que eu sei como quebrar o looping.